Olá pessoal, Helder aqui e hoje vamos falar sobre sarampo. Se você é profissional de saúde ou é um curioso sobre essa área, esse vídeo é pra você. Vem comigo! Bem, o que é sarampo? Trata-se de uma doença viral altamente contagiosa. Isso porque o vírus é transmitido por meio do contato direto ou pelas vias aéreas. Basta que a pessoa infectada respire, tussa ou mesmo espirre próximo a alguém vulnerável e a doença pode ser transmitida. A doença evolui de forma rápida e pode ter complicações graves, principalmente entre os pequenos. Sim, nossas crianças são as mais vulneráveis. Qual é o período, Helder? É de contágio da doença. O vírus pode ser transmitido desde 5 dias antes até 4 ou 5 dias após as lesões que caracterizam a doença aparecerem, sendo que o período de maior transmissibilidade ocorre 48 horas antes e até 48 horas depois do início das manifestações das lesões de pele. Veja que estatística assustadora. Cada indivíduo com sarampo vai contaminar de 12 a 18 pessoas. A capacidade de contaminação é de 2 a 4 vezes maior do que o vírus da gripe comum. Veja que problema sério. Sim, Helder, quais os sintomas do sarampo? Os sintomas geralmente se manifestam após cerca de 10 dias da infecção. A essa altura, a pessoa poderá evoluir com coriza, tosse, febre ascendente, ou seja, a cada dia que passa, as temperaturas são mais elevadas, conjuntivite, manchas vermelhas, sendo que alguns dias depois aparecem os exantemas e o rash cutâneo. Eles se espalham por todo o corpo e começam pela parte de trás das orelhas e pescoço, depois para os membros superiores e inferiores, braços e pernas, e o abdômen por último. Essa fase pode durar 3 a 5 dias, mesmo período em que a febre começa a diminuir. Helder, quem precisa estar mais atento? Todas as pessoas podem ser infectadas pelo vírus do sarampo. Crianças, adultos jovens e imunodeprimidos são os grupos mais suscetíveis. Quando é a hora de procurar o posto de saúde? Ao perceber que a febre não cessa e as manchas na pele já começaram a aparecer, procure ajuda especializada imediatamente. Como é o diagnóstico do sarampo, Helder? Na hora da consulta, o profissional que estiver lhe atendendo ouvirá sua história e fará o exame físico. Se houver suspeita de sarampo, ele poderá solicitar um exame sanguíneo para confirmar a infecção. O sarampo é uma doença que deve ser comunicada às autoridades sanitárias. É uma doença de notificação compulsória e todos os casos suspeitos devem ser investigados, independente de depois serem confirmados ou não. O que esperar do tratamento, Helder? Não existe um medicamento para tratar o sarampo, mas os seus sintomas podem ser amenizados. De modo geral, devem ser adotadas as seguintes práticas. Mantenha a criança afastada das atividades escolares até 7 dias após o aparecimento das manchas avermelhadas. Controle a temperatura de forma cuidadosa. Mantenha a criança hidratada. Observe a presença de dor de cabeça. Se ela persistir, fale com um profissional de saúde urgente. Helder, quais as possíveis complicações do sarampo? Em 10% dos casos, o paciente pode precisar de internação hospitalar, a depender de suas manifestações clínicas, tipo dor de ouvido, pneumonia, diarreia, encefalite, que no caso são as inflamações cerebrais, e problemas neurológicos. Os pacientes com maior risco para esse tipo de ocorrência são os seguintes: bebês abaixo de 1 ano de idade, crianças menores de 5 anos, adultos com mais de 20 anos, gestantes,
pessoas com condições de imunossupressão, ou seja, pacientes com HIV/AIDS e ou em tratamento de câncer, por exemplo. Helder, como eu previno o sarampo? A melhor forma de evitar o sarampo é vacinando-se. Com a chegada da vacina, a expectativa de vida dos brasileiros aumentou e, durante um surto, é responsável pelo rápido controle do vírus. A meta das autoridades sanitárias é que 95% da população seja vacinada para evitar o avanço do sarampo. O problema é que, desde 2017, a adesão às campanhas de vacinação tem se reduzido, o que abre espaço para novas infecções. Quando a comunidade se conscientizar disso, ela perceberá ser parte fundamental das ações que podem impedir o crescimento da doença. Só assim impediremos que o sarampo tome conta do Brasil novamente. Vamos nos unir contra o sarampo, pessoal? Pergunta que não quer calar. A vacina é segura, Helder? Sim, segura e eficaz. As vacinas contra o sarampo são a tríplice viral, SCR, e a tetraviral, SCRV. Juntas, elas englobam a rubéola, a caxumba e a catapora. A primeira dose deve ser aplicada aos 12 meses de vida e a segunda dentre os 15 meses e os 2 anos de idade. Já o Calendário Nacional de Vacina do Ministério da Saúde recomenda que a segunda dose aconteça aos 15 meses. Tanto a tríplice viral como a tetraviral são vacinas atenuadas. Isso é o quê? Ela contém agentes infecciosos vivos, mas elas já perderam a sua capacidade de causar a doença. Apesar disso, o sistema imunológico é capaz de reconhecê-lo como uma enfermidade e, para proteger o organismo, produz anticorpos. Helder, já sou adulto, preciso me vacinar? Se você já recebeu as duas doses, tríplice e tetraviral, não precisa ser vacinado novamente. Caso você seja adolescente ou tenha até 49 anos e não saiba ou não possui registro que comprove que foi vacinado, você será considerado não vacinado e receberá a vacina. Mas Helder, tive contato com um doente, o que devo fazer? Se você ou seu filho tiver um contato com alguém infectado, aplica-se aqui a regra da prevenção secundária, que indica a vacinação nas primeiras 72 horas após a exposição ao vírus. Isso mesmo que a pessoa tenha comprovação de vacinação em dias, ok? Isso é chamado de bloqueio vacinal e impede a evolução da doença ou minimiza suas manifestações. A vacina tem efeitos colaterais? Essas vacinas são consideradas seguras, mas como todo medicamento, pode ter efeitos colaterais sim, geralmente brandos. Estamos falando de dor ou inchaço no local da aplicação. Na segunda dose, a chance desses efeitos aparecerem é ainda menor. Quando recebemos uma vacina, o nosso sistema imunológico é colocado em ação. Na verdade, é até normal sentir prostração ou fadiga, ter um ligeiro aumento da temperatura por 1 ou 2 dias. Por isso, é sempre bom ter um analgésico e um antitérmico por perto. Entendeu? Falou, pessoal! Obrigado a todos que ficaram até o final desse vídeo. Espero que você tenha gostado. Afinal, é um trabalho que faço com muito carinho e dedicação para você que está aí do outro lado. Gratidão! Se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva. Vai ajudar muito no crescimento desse canal e fortalece a amizade. Deixe seu joinha e compartilhe esse vídeo com seus amigos, para que eles também possam desfrutar desse conhecimento. Vou deixar no card final 2 vídeos para vocês ampliarem seus conhecimentos. Um grande abraço e até mais!